Olá, bem-vindos a mais um episódio do Vida Talks. Comigo hoje eu tenho a Luana, paciente de psoríase. Obrigada pelo convite. A gente vai conversar aqui um pouquinho sobre a sua história, então a gente quer saber como foi o diagnóstico, os primeiros passos dessa trajetória. Que não foi fácil, é uma trajetória todos os dias, né? Quando a gente fala de psoríase, não é uma tarefa fácil. Eu sou a Luana Cianci, eu falo de psoríase nas redes sociais há 7 anos, eu tenho 28 anos hoje. E esse diagnóstico com a psoríase começou com 4 anos de idade. Né? Foi um diagnóstico muito precoce. Uhum. No começo a minha família não sabia o que era a psoríase. Começou umas manchinhas no corpo, cotovelos, atrás da orelha, que são os primeiros sinais mesmo uhum. da psoríase. E aí ela me levou ao médico dermatologista que teve esse primeiro diagnóstico de psoríase. Porém a minha mãe sem muito conhecimento, né, a psoríase não era muito conhecida na época. Hoje em dia a gente luta, né, para falar uhum. de psoríase um pouco que a gente pode nas redes sociais, mas inicialmente minha mãe não sabia o que era psoríase. Então, ela me levou, ele falou que era psoríase, passou um tratamento, só que a minha mãe deixou. lá ah, vai melhorando. E aquela questão também, né, de tratar naturalmente. Ah, tem uhum. tratamento natural, vamos levar ela ali, vamos benzer, que vai melhorar. Uhum. Então, foi levando assim. E, de fato, depois de um tempo, melhorou as mesmas lesões. Eu entrei em remissão sem precisar de tratamento. Então foi passando os anos, com nove anos de idade eu tive uma crise de psoríase assim que eu fiquei mal, acabou comigo, né? Eu já estava na escola, então começou o bullying na escola por conta da psoríase. Eu já tinha psoríase no couro cabeludo. E já você não estava com nenhum tipo específico de tratamento, e não nenhum por... médico Não, tá. porque desde os quatro anos de idade, desde essa época do primeiro diagnóstico, eu não voltei mais, isso é. mesmo. Então ficou esse tempo e com nove anos piorou muito. Então, estava muito lesionado, estava mal, fiquei mal, porque eu já estava na escola, era uma adolescente com aquele monte de problema, não sabia o que era. Dentro disso, já estava com início de depressão, mas, mesma coisa, foi no médico dermatologista. Fui com a minha mãe, né? O meu pai, ele também acompanhou esse processo uhum. e a minha avó também. Então ele sempre me acompanhava e o meu pai tinha mais noção do que era psoríase do que o resto da família, porque o meu pai é farmacêutico. Então ah, ele já sim. tinha o um entendimento de ver outras pessoas também que iam na farmácia relatando sobre psoríase. Então ele já tinha mais ou menos lido o que era psoríase. E aí, nove anos, ele me pegou e me levou no Hospital As Clínicas, o HC aqui em São Paulo, né, maior referência no assunto. Me levou lá, e quando nós chegamos lá, eu nunca esqueço daquele dia que eu cheguei com meu pai, tinha um paredão de médicos, assim. Médicos que estavam estudando sobre psoríase, inclusive, naquele dia. Sim. E aí, eu cheguei com meu pai na consulta, e aí eles olharam e falaram, é psoríase. Não teve outro, outro diagnóstico, assim, não teve... Ele não precisou fazer biópsia, né, uhum. que um dos tipos, vários tipos de psoríase é possível fazer biópsia na pele para constatar se é de fato ou não. Então, no meu caso, não precisou. Ele simplesmente olhou e falou psoríase, tratamento. Era claro. Sim e aí foi quando comecei um tratamento e aí eu comecei mesmo aí comecei um tratamento e aquele dia quando a gente saiu não sei se vocês conhecem o HC mas quando a gente sai saía porque agora tiraram tinha uma banca de jornal ali na frente e quando a gente saiu meu pai foi nessa banca de jornal e pediu pro cara da banca pra ele dar tudo que tinha de psoríase na banca tudo que tinha na internet para ele imprimir o que tivesse para mim conseguir entender o que eu tinha. Uhum. Só que criança, né? Peguei os papéis, joguei para lá, porque de fato eu não uhum. ia entender, eu não tava entendendo o que era. Eu tava e doente. não queria muito ficar presa naquele assunto, né? Exatamente. E aí ele me deu esses papéis e eu guardei. E comecei o tratamento. Com 15 anos de idade, eu tive de novo. Só que nessa época eu tava fazendo um tratamento, só que não tava com acompanhamento certo uhum. para tratar. Eu tava passando uma vez por ano, e aí, às vezes, perdia consumo. Mas tava controlado, ou não? É, co mais ou menos. O, uhum. o remédio até que controlou bem, só que, igual é. eu falei, criança, uhum. às vezes, meu pai esquecia, às vezes, tinha todo aquele desgaste ali, ia passando, e eu não fiz o tratamento como ele tinha que ser feito, de fato. Então, com 15 anos, eu tive, de novo, uma piora. E foi nessa época que eu já comecei a ter um quadro de depressão pior, né? A psoríase também ela tem essa característica, uma das características da psoríase de manifestação de gatilho da doença é a é depressão. Isso. Uhum. Então eu tive esse quadro de depressão, eu cheguei a ficar internada numa clínica psiquiátrica cinco dias, porque eu não aceitava a doença, não aceitava a minha pele, não aceitava os olhares das pessoas uhum. e o bullying que eu sofri desde criança. Então o aquilo preconceito foi todo. Foi culminando até esse dia, até eu ter que ficar internada e aí a ficha caiu. Tem uma doença aqui, tenho que entender o que é isso aqui. Uhum. E aí aqueles papéis lá da banca de jornal que o meu pai foi, né? Imprimiu pra mim ali, eu fui resgatar, entender o que que eu tinha. Uhum. Então, foi quando eu comecei a entender mais ou menos o que era psoríase. e 15 anos já. Sim, fui lendo, entendendo, né? Começo das redes sociais, eu não tinha acesso ao celular, eu sempre uhum. tive mais dificuldade de ter acesso a celular nessa época, né? Não fui uma criança que tava ali conectada. Uhum. Eu sempre fui mais é, reclusa nesse caso, né? De, internet, tudo. Então, era mesmo livros, papéis, e fui estudar isso. Depois que eu tive acesso às redes sociais, que eu fui entender, aí que eu fui Google que uhum. psoríase. E aí eu fui mais a fundo entendendo o que era psoríase dentro disso, né? Pesquisando mais sobre. E aí foi quando eu comecei a, a postar coisas aos poucos, procurar uma comunidade que tivesse também, né? para conseguir melhorar o quadro de psoríase de dentro Pra fora, mas é quando muito isso Quando você começou, você falou que você começou a entender que era doença ir atrás, estudar. É, tudo bem, teve essa, esse gancho, né, essa virada de chave, com 15 anos você falou, ok, vou aprender, vou estudar. Mas não foi um processo fácil para você aceitar, ou você conseguiu aceitar um pouco rápido, assim, eu diria? na cidade, né? Foi difícil porque eu precisei de muita terapia e aí a, a terapia no modo geral, psiquiatra, psicólogo e muito estudo, né? Uhum. Me conhecer. Eu precisava me entender. Eu precisava me conhecer, me colocar nesse lugar de uhum. que eu tinha uma doença e que eu precisava fazer algo para melhorar isso que o, o remédio não ia me trazer. O remédio podia me trazer até uma melhora momentânea ou uma remissão. Mas o que... conhecimento interno era você. Sim, eu precisava saber quem era eu ali naquele espaço, né? Me colocar hum. ali. Então foi quando tudo começou, de fato, de entender o que era psoríase. E aí. Foi quando tudo mudou mesmo, porque além de me conhecer como mulher com psoríase, entender uma doença crônica, uma doença inflamatória que não é só uma questão estética, é uma questão de saúde. Psoríase uhum. não é só na pele. A psoríase é tudo de dentro para fora. Por isso que uhum. a gente fala psoríase além da pele, porque é de dentro. Pra fora que você precisa tratar isso então eu fui realmente dentro de mim dentro lá daquela criança de quatro anos conversar com ela uhum. para melhorar a mulher de 20 anos que eu, que eu sou hoje né de 28 anos que eu sou hoje então foi todo esse processo não foi fácil porque aceitação é todo dia. Todo é. dia eu me olho no espelho e resgato isso de novo. Assim, ó, eu tô aqui, eu tenho que lidar com isso, eu tenho que lidar com esse tratamento. Porque o tratamento é para sempre. Um tratamento que é, uhum. é contínuo, né? Então, é sempre isso. O dermatologista é um casamento que você tem que fazer na sua vida, né? Eu falo que eu, o dermato é o meu casamento da minha vida. Porque você a gente. Você nunca pode deixar de ter ele ao seu lado para hum. ter o melhor tratamento possível. Porque muda, né? Sim. De fase em fase você pode mudar pode mudar. Tudo pode acontecer. Quando a gente fala de um tratamento, né? Que hoje em dia a gente tem tratamentos incríveis no mercado para psoríase e para vários tipos de psoríase, porque a psoríase sabemos que não é uhum. só um tipo, né? Elas são vários tipos: psoríase artrite, psoriásica, psoríase em placas, psoríase pustulosa, uhum. que inclu inclusive é o tipo mais grave de psoríase, né? Pustulosa. Então temos tipos graves, inclusive da doença, que pode acometer a outras coisas. Uhum. Então realmente é uma questão de saúde, não é uma questão de estética. Então o tratamento varia e o tratamento é contínuo e é para sempre, então você precisa lidar com isso, né? Entender que o dermatologista é o seu Vamos amigo. Deixar de lado. Exatamente. E que o tratamento pode variar de acordo com o passar do tempo, de acordo com a sua vida, né? De acordo com o seu acesso, porque nem todo mundo tem acesso a todas as medicações que temos hoje no mercado assim como nem todo mundo tem acesso a todos os especialistas uhum, tem lugares sim. do Brasil que eu converso com gente do Brasil e do mundo inteiro no direct e as pessoas falam ah aqui eu moro num lugar distante que não tem acesso a médico especialista aí você uhum. para para analisar nossa mas como não tem especialista, né? Mas Sim. aí é uma outra realidade. Eu tô dentro de uma realidade com vários especialistas. Eu tô em São Paulo, tem vários, né? Mas acesso aqui não é 100% assim. Exatamente. Então, é tudo isso, assim, quando a gente fala de psoríase, é tudo, né? engloba muita coisa, porque a gente fala tem tratamento tem que procurar o um especialista tem que procurar nutricionista procure um psicólogo tanta coisa mas a é... equipe multidisciplinar que Sim. a gente fala muito né Sim. com os médicos a gente sempre fala da importância disso porque qualquer na verdade patologia dessas de pele das que a gente conversa pelo menos é, precisam dessa desse acompanhamento multidisciplinar porque você precisa saber como se cuidar de dentro para fora, isso envolve também, por exemplo, a nutrição. Isso envolve você se entender, envolve o psicólogo, o psiquiatra. E mas agora falando em outra parte que ficou aqui para mim, como que foi, você falou de como foi para você, né, essa, enfim, esse diagnóstico tudo? Para sua família, como que foi quando você teve o último diagnóstico, com 15 anos? Sim, essa parte é muito importante, inclusive, porque o apoio familiar é muito importante na psoríase, né? Por, até porque a gente fala muito da depressão, a gente pauta muito isso. Então a, o apoio familiar ele entra dentro disso. E né, no meu caso foi muito engraçado porque a minha família sempre ficava assim, ah não, isso aí é tranquilo, isso aí não é nada. Tinha muita gente da minha família que inclusive ia contra o tratamento, assim, não, isso aí não, remédio, vai lá no remédio natural que vai melhorar, né? Então foi muito isso e eu fui a Primeira pessoa assim que pontuei na minha família, ó, isso é uma doença. E existem outras doenças além disso aqui. Tem a depressão, uhum. tem várias outras coisas, e a gente precisa dar importância a isso. Então, não é falar assim, ah, faz qualquer coisa, passa qualquer coisa que vai melhorar. Não, é tratamento com especialista, com médico. Eu preciso cuidar disso mesmo, sabe? Muito além do, do, do que você tá falando. Às vezes a pessoa nem fala por mal. Mas Sim. a gente tem que filtrar. E eu fui essa primeira pessoa que coloquei. Isso na minha família. Só que dentro disso, né, dentro desse todo esse processo, desde os quatro anos, depois no segundo diagnóstico, depois com 15 anos, eu precisei de novo de outro tratamento, e agora, recentemente, eu troquei de tratamento de novo. Então, isso, são essas fases, a minha família foi entendendo aos poucos. Uhum. Assim como eu fui me conhecendo aos poucos, a minha família também foi entendendo aos poucos. E eu acho que a ficha caiu, assim, quando eu comecei a falar disso com outras pessoas. Porque desde então, até eu começar a falar de psorias nas redes sociais, ou inclusive nos lugares que eu ia. Por exemplo, eu vou fazer uma entrevista de emprego, eu tinha, eu tinha vergonha de falar de psorias. É. Eu tinha medo da pessoa não me contratar no trabalho. Por preconceito. Por preconceito e por achar assim, ah, ela tem uma doença, ela vai faltar demais. Né? Então uhum. eu tinha esse medo de falar, ah, eu vou, eu, ele vai, não vai querer me contratar porque ele vai achar que eu tô ali. Que eu possa a qualquer momento não estar. E é muito o contrário, né? A gente tem uma doença que dá para tratar e dá para ter uma vida completamente normal. Então eu tinha um medo de falar. E aí quando eu comecei a abrir isso e de ir nos lugares falar, eu tenho psoríase. E ir pro empregador e falar, eu tenho, você me contrata? Eu tenho psoríase, mas isso aqui é uma doença. Isso aqui é a minha vida. E, e essas coisas não se misturam dessa forma, uhum. assim, de eu falar que vou abandonar o trabalho, que eu vou deixar de, de ir ao trabalho por conta da doença. Muito pelo contrário. Então. Foi quando eu abri isso, aí eu acho que a minha família. A melhorou tudo. Melhorou o convívio com as pessoas, eu consegui me conhecer melhor. Eu conheci, eu comecei a, a trabalhar em lugares que eu nunca imaginei trabalhar exatamente por verbalizar quem sou eu de fato. Então uhum. tudo começou a mudar quando eu comecei a abrir isso para as pessoas. Até então eu era uma pessoa completamente reclusa no meu mundo e Deixava as pessoas de fora do meu mundo. Uhum. Então eu acabava afastando as pessoas e me afastando de mim. Então, quando eu comecei a ter esse entendimento de mim, as pessoas começaram a me olhar como eu realmente sou e como eu realmente quero ser tratada. Como uma pessoa que tem uma doença, mas a doença não me define. Uhum. Então, tudo começou a mudar a partir daí. Que é a importância de, da gente sempre estar tá falando. Você nas redes sociais, a gente também. E todo mundo começar a falar mais sobre essas doenças, falar sobre mais, mais sobre a psoríase. Porque se as pessoas começarem a entender o que elas têm, entender de verdade, assim, atrás de o que, que é isso, como eu melhoro isso, e começarem a falar mais, vai se tornar algo que vai, vai ter muito, muito preconceito, né? Tipo, se, se você tem conhecimento, e você sabe o que, que é aquilo, você, qualquer pessoa, né? Você sabe o que, que é aquilo, você vai lidar de uma forma muito diferente. Porque o problema é quando você não sabe e aí você não sabe quais são é as consequências, se tem algo diferente, se você tem que tratar a pessoa diferente, é, e é muito importante a gente conseguir falar o máximo possível, tanto que é muito legal que você fala nas redes sociais, justamente para a gente conseguir alcançar mais pessoas e todo mundo começar a tratar a psoríase que nem é para ser tratada, como uma doença que é uma doença, mas tem um tratamento, mas tem uma qualidade de vida boa, mas tem uma vida e tá tudo bem. A doença não define. É muito importante a gente conseguir falar sobre isso e é muito legal que você, por mais que você tenha tido essa dificuldade, né, que a família demorou um pouquinho mais para entender e aceitar, enfim, que você tenha alcançado isso você tenha passado isso à frente, né, você conseguiu seu espaço dentro da família, dentro do trabalho, tem esse outro trabalho nas redes sociais também falando um pouco mais, então é muito interessante a gente saber que Está se criando essa comunidade que você faz parte disso. Né? Sim, hoje eu tenho uma família, que além da família, que é a minha família que me acolhe, é a família das redes sociais nesse né? esse grupo de apoio tão importante, porque foi quando a minha chave virou, falei, opa, aqui tem pessoas que também tem isso. Eu não tô sozinha nisso, né? Eu não tô uhum. sozinha nessa jornada. É uma jornada mesmo, é uma é desde, desde pequena, desde sempre. É um tratamento, como eu falei do dermatologista, né, uma família que também se cria, uhum. né? E todos os outros acompanhamentos também são famílias. Então eu fui criando esse espaço, né? É o que eu desejo para todas as pessoas que também têm psoríase, né? A gente adentrar esse espaço, falar de psoríase não esconder, não ter vergonha de si, né? E eu sei que é uma, uma, uma questão muito difícil, é uma questão gradual, a gente faz aos poucos, como eu falei, todo dia eu tô me olhando no espelho, ah, você tá linda hoje, Luana. Às vezes tem uma lesão nova, né, porque mesmo em remissão, mesmo em tratamento. De vez em quando a gente se estressa. De vez em quando a gente come alguma coisa que causa essa inflamação maior. Uhum. E aí tem uma lesãozinha que volta ali. Mas eu não tenho desespero com isso. Inclusive, mostro para os meus seguidores: Ó, oh, tem uma lesão aqui, gente. Mas tá tudo bem. Então, se aconteceu uhum. com você, se você tá em tratamento e teve também isso, tá tudo bem também. Porque Normal. isso. Sim. Então, a gente trata mais com leveza nessas né, questões. a psorias, E ela é já uma questão muito complicada quando a gente fala. Porque a gente uhum. não fala só da pele, como eu disse, né? É uma questão de saúde, é uma questão que vai além da pele, tem existem tipos de psoríase graves que leva a óbito como a psoríase pustulosa generalizada ela é grave e leva a óbito então é muito importante a gente pensar nisso, ah, tô com uma lesão, pode ser que seja psoríase, então já vou, vou pro, atrás. procurar o uhum. dermato, né, a gente não sabe não se perder é tempo. sim, sim, então é muito importante tratar a psoríase de forma leve, mas nunca se esquecer que ela não é uma questão estética sim Bom, acho que para esse primeiro episódio foi muito legal a sua participação foi muito bom ouvir sua história obrigada. saber como que você viu tudo isso como você viveu seus primeiros anos muito obrigada pela participação eu que agradeço obrigada e até um próximo episódio